E aí pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é o Edu. E galera, é o seguinte, estamos aqui num vídeo do Controle 2 para eu testar com vocês pela primeira vez a DLC Shipwrecked do game Don't Starve, que é um jogo indie fantástico. Eu acabei de abrir esse save aqui e eu queria conferir um pouquinho do jogo como ele tá com vocês. O jogo não, né? Essa DLC. Esse é um game que eu joguei muito em versão Early Access há, tipo, muito tempo atrás. Levei pro meu canal. E quando saiu essa DLC, muita gente pediu pra eu jogar. E cá estou eu, jogando. Eu tô coletando alguns recursos aqui pra gente poder sobreviver. E vamos ver o que eu consigo fazer por aqui, tá? Realmente faz muito tempo que eu não jogo o game, então... Quem tiver dicas pra passar, eu agradeço. E no mais, vamos jogar um pouquinho dele despretensiosamente pra galera que ainda não conferiu a DLC, conferir. E pra quem manja, me vê no bando por aqui. Eu acho que eu recolhi bastante recurso, quase tudo que dava pra recolher por aqui. Vamos ver o que a gente consegue montar pra poder se virar na sobrevivência. Não dá pra gente entrar na água. O que é preocupante. Que eu posso construir? Eu vou construir um machado. A parte náutica. Ah, ok. Vamos cortar aqui, ó. Vamos, mano. Corta, porque se anoitecer a gente vai falecer. Boa, garoto. Pegar os troncão aqui. Um coco. Derrubar aqui também. Eu vou construir meu barquinho e me mandar, cara. Assim que possível, velho. Deve dar pra fazer alguma coisa com os cocos, tá? Eu não manjo, mas deve dar. O legal desse game é descobrir as coisas mesmo, cara. É... A experiência que você tem com ele jogando meio que à toa é muito legal. Opa! Beleza! Vamos explorar aqui, cara. Que da hora, velho. Cara, se pá é perigoso fazer isso que eu tô fazendo, né? Ah! Não! Ai, meu caraiba. Bom, tomei dano, mas consegui matar, cara. Beleza. Será que tem outra ilha por aqui? É bom que tenha. É bom que tenha, porque, ó... Tá noite, quase. Eita, mano. Tipo, ali eu não sei se rola da gente ir, não, hein? É meio perigoso. Dá? Dá pra entrar, mas me parece ser muito perigoso aqui. Deixa eu pegar uma alga... Cara, só falta não sobreviver nem o primeiro dia. O que, que é isso aqui? Cara, é algum bicho, coisa do tipo, eu acho. Que da hora, mano. Mas eu tô precisando sair daqui onde eu tô, mano. Eu tirei o zoom, mas não enxerguei nada. Cara, tá perigosíssimo isso aqui agora. Aê! Encontramos uma ilha. Só que a gente não tem como construir uma lareira, uma fogueira. Nossa, que bizarro aquilo. Vamos cortar aqui logo pra eu poder conseguir construir uma fogueirinha se preciso. Vai, destrói, mano. Ah, um porco ali, mano. Beleza. Show de bola. Ah, ok. Isso aqui. Que coisa estranha, velho. Mas tudo bem, vamos pegar as pedrinhas ali. O porco foi pra casa dele. Ok. O da hora que você chega perto da casa do porco, ele apaga a luz, né? O cara tem medo da gente. Quando tiver prestes a anoitecer, eu vou construir a lareira.
A gente afasta, o cara vai lá e acende a luz de volta, cara. Mas é muito medroso, né, mano? Aí, beleza. Show de bola. Deixa eu pegar. É um musgo que a gente pega nessa pedra, né? Que coisa estranha, velho. Eu vou recolher tudo que for recurso possível por aqui. Tá, beleza. Vamos construir a nossa lareirinha. Aê, fantástico. Muito show, cara. Esse jogo é muito divertido, velho. Ah, não! Tá, construo outro. Ele é muito divertido. Mas como eu falei, eu acho que o mais legal é descobrir as coisas sozinho ou com amigos, né? Ou com inscritos também, ao invés de ficar procurando tutorial e tal. Dá pra cozinhar o coco, velho? Ah, ok. Vamos cozinhar, porque a gente precisa se alimentar e tal. Beleza. Isso aqui dá pra cozinhar? Dá. Isso aqui dá. Justíssimo. Cozinhando tudo aqui. Aí a gente vai. Come. Come. Isso aqui é bom? É bom. Aqui. Mano, a gente vai cagar daqui a pouco de tanto que comeu, mas beleza. Sobrevivemos, cara. Sobrevivemos. Tamo de boa. Pra próxima noite a gente tem recurso pra construir outra lareirinha, fogueirinha. Beleza. Mas o objetivo aqui não é fazer um tutorial nem sobreviver um tempão. É mostrar pra vocês como que tá. Então, vamos correr aqui pra gente poder explorar mais, cara. Essa DLC tá em Early Access, tá? O jogo, a versão normal, não. Mas a DLC tá. Cara, e o medo de encontrar alguma parada bem louca por aqui, hein? Cara, eu consigo te atacar? Filha da mãe, mano. Os caras xingam a gente, véi. O papagaio xinga a gente, mano. Que tipo de dono ele teve, tá ligado? Ô, essa árvore estranha, mano. Vamos derrubar uma e ver o que acontece? Ó, o filho da mãe tá ali pra xingar a gente de novo, mano. Ah! Ah! É uma serpente, véi. Cara, a árvore tem vida, mano. Foi bizarro isso, velho. Que loucura. Caraca. Mano, que loucura. Eu não achei que a árvore ia ter vida assim, tá ligado? Eu girei a câmera, mas eu não gosto de ficar girando muito, senão eu perco meu senso de localização. Sim, eu sou burro a esse ponto. Cara, isso aqui não me parece seguro, né? Mas vai ser o jeito, velho. É nóis. Partiu pra mais uma aventura. Mano, que medo. Vamos ver o que acontece se eu entrar no mar aqui? Olha, mano, que vida louca, velho. Cuidado. Não, desvia direitinho. É tipo aquele jogo da galinha, tá ligado? Ou aquele do sapo, depende de qual que você conhece, que você tem que atravessar a rua sem ser atropelado. Ah, tá tranquilo até. Fantástico, velho. Vamos só desviando aqui. Não, filha da mãe. Meu caraiba. Isso. Eu acabo indo mais pra esquerda que pra direita. É tipo a correnteza levando a gente mesmo, cara. Vamos sair desses mares aqui perigosos. Meu Deus, terra à vista. Terra à vista. Deixa eu ver aqui. Ó, filha da mãe. Opa, cogumelo aqui. É do mal, cogumelo? É mais ou menos do mal, né?
Vou mandar por aqui, ver o que tem. O que podemos fazer por aqui. Quase consegui atacar, cara. Droga. Teria sido tão lindo matar o papagaio e depois as pessoas falarem que eu não amo os animaizinhos. E aí eu tenho que argumentar que é apenas um jogo que eu tô zoando. Coisa linda. Cara, não tem muita coisa nessa ilha aqui não, mano. Ilhazinha do mal, véi. Será que eu consigo tacar fogo nela? Não vou conseguir não, véi. Que pena. Eu vou ter que sobreviver daqui a pouquinho, mano. E ela é meio perigosa com as aranhas e tal, cara. E se eu construir uma lareira aqui do lado, cara, e deixar o fogo da... A gente vai morrer. Meu Deus. A gente vai morrer, certeza. Eu não lembro nem onde tá meu barquinho, cara. Tá pra lá. Vamos lá. Vamos achar o barquinho e vamos sair navegando aqui. Meu Deus. A gente vai falecer, cara. Deixa eu ver o mapa. Caraca. Eita! Ataca, véi. Nossa. Bom, eu vou desencanar daquilo, mano. O ideal provavelmente seria pescar o peixe ali, mas... Hã? Que é isso? E aí? Acho que eu morri. Bom, galera, acho que deu pra vocês conferirem um pouquinho de como tá a DLC Shipwrecked do Don't Starve. Espero que vocês tenham curtido o vídeo. Não se esqueçam de deixar um gostei, um favorito. Obrigado pela atenção de todos, galera. Eu vou ficando por aqui. É isso aí. Valeu, falou!